trazer e quer trazer vida para todos os sonhos que Ele te deu, para todos os planos que Ele te deu, para todos os dons que Ele te deu, porque o Senhor não te chamou para se esconder, o Senhor não te chamou para você viver num lugar sem frutos, mas Ele te chamou para que flua dentro de você um rio de águas vivas, uma fonte de águas vivas, uma fonte onde as pessoas vão vir até você e vão beber, vão saciar a sua sede de Deus, porque o Senhor quer te encher essa noite. Não prevalece, não cesse, não deixe que nada mais enfraqueça a sua fé. Ela busca